I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got night. Fala galera, voltando agora aqui com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando a bermuda, como você pode ver pelo vídeo, modelinho da Olímpicos, já vou mostrar certinho para vocês o nome do modelo, e aqui está pessoal, na etiquetinha, novamente aqui no canal, o Olímpicos Jogging, tá aqui o código de barras, EUCOS41, tudo certinho para vocês poderem conferir aqui na etiquetinha, tá aqui a caixa, redes sociais aqui da Olímpicos, caixa básica também aqui da Olímpicos, parte lateral dela, ela veio com esse rasgo aqui, mas nada demais. Fora isso, a caixa veio certinha e o tênis também. Vou tirar aqui o modelo para dar um visual para vocês dele. E tá aqui o modelinho na cor aqui branca, tá aqui a parte lateral dele, parte do bico, alto lateral aqui do modelo. As laterais aqui, pessoal, são diferentes. Essa já é uma lateral mais lisa, e já essa daqui tem o nome aqui da Olímpicos estampada nela. Tá aqui a parte traseira do modelo, parte do cardaço e também aqui da língua do modelinho. Aqui a sola, uma sola que poderia ser melhor, por mais que ela tenha aqui sobressaltados, ela não tem borracha, tá? Só tem EVA mesmo. E o EVA é inferior à borracha, a borracha é muito melhor em relação ao grip, gruda mais no chão. Então é um ponto de atenção aqui pro tênis, e na minha opinião é um ponto negativo por não ter borracha. Até aqui a parte da entressola, entressola aí de mediana pra dura, não achei uma sola aqui com bom amortecimento. Mas o tênis é assim confortável, e também é bem leve, isso querendo ou não, ajuda o tênis a ser confortável e não incomodar seus pés ao longo do dia. Tá aqui a parte da boca do tênis, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E tá aqui pessoal, a espessura da palmilha, espessura de média para fina, vem na cor branca, na cor do tênis, vem a frase feito por brasileiros, a Olímpicos é uma marca brasileira. Fora isso, não vem mais nada aqui na palmilha. Aqui a língua com a etiquetinha padrão aqui da Olímpicos, com mais informações sobre o tênis. E pessoal, esse foi o vídeo desse modelinho aqui na cor branca, modelinho bem versátil, fica bonito com muita coisa, combina com
muita roupa. Então, é um modelo que recomendo e também é um modelo bem barato. Qualquer dúvida, pessoal, que vocês têm em relação a ele, deixe nos comentários aqui embaixo que eu vou sim tentar responder a todos da melhor forma possível, sempre visando aí ajudar vocês de alguma forma. Então, pessoal, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau!